Hello, how are you? Ah, wait a minute. Ah, wait. Vocês são alunos da EAD 536. 536. Então, vocês vão aprender um pouco inglês e com um gringo que fala bem português com sotaque californiano, vocês vão aprender algumas coisas de inglês. Nós vamos trocar ideias. Eu acho que é uma oportunidade muito boa para nós, para trocar essa oportunidade, tá? Quero falar sobre duas coisas que são importantes. Primeira coisa, o fórum. A participação das fóruns igual de presença na aula, ok? Então você tem que entrar no mínimo uma vez, duas vezes por semana, melhor. Sabe por quê? Eu fico, ups, tem um vento aqui. Eu fico muito triste por causa de gente que não pode fazer a segunda chance do exame final ou reoferta simplesmente porque eles não entram fora. Mas é doida. Doido. It's kind of crazy. Muito louco. Crazy, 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 ok? Olha aqui. Esse míssil está saindo. Todo mundo está saindo na rua aqui. E como vocês e eu estamos pagando impostos até aqui. E sabe que uma coisa boa desses, não tem muita coisa, tem muita coisa errada com isso, mas uma coisa boa desses impostos é a oportunidade que vocês têm para estudar conosco, ok? Então, vocês têm uma grande responsabilidade. Fica atento nas aulas. Toma tudo que você pode, porque estamos trabalhando por caramba para fazer essa oportunidade para vocês, ok? E isso inclui entre o fórum da aula por mínimo uma vez por semana, ok? Esse vale presença, ok? Isso é muito doido se você não entra. Faz um comentário, uma coisa que você lê, uma pergunta. E se você não sabe uma pergunta, manda-me um e-mail, vou mandar você uma pergunta para fazer, tá? Ok? Segunda coisa, qualquer comunicação particular para esse gringo, professor doido, esquisito, velho, caído de pedaços, que ele é confuso, ok? Você tem que ajudar-me. Okay? É muito fácil, você entra mudo, está fazendo uma coisa, vou perguntar ao professor, clique. E faz a pergunta e manda. Sabe o reverso que eu tenho? Eu tenho quatro disciplinas. Três de SEAD e uma de mestrado. Eu tenho tanto alunos. Eu não estou faltando alunos, não. Eu tenho mais de 1000 alunos. E quantos polos? Não sei quanto, ok? E você só uma entre... Você é muito especial. Você é uma entre 1000 alunos. Ok? Mas por causa de... Eu sou perdido, eu não tenho essa habilidade mágica para entender onde você está, ok? Ajuda, ao fim de cada comunicação, de cada professor, especialmente eu, ok? Usa seu nome, disciplina, eu polo, ok? Ajuda nós para ajudar vocês, ok? São coisas básicas de educação. Manners, ok? Você vai usar manners. Boa educação. Imagina, algum dia você está dando aula para 1000 alunos e você recebe um tsunami de perguntas e a metade deles não explica onde eles estão ou que disciplina são. Você vai fazer o quê? Delete. Ok? Então, para resolver um problema, você tem três jeitos para resolver os problemas. Primeiro, pergunta ao tutor, ok? Ele está recebendo bolsa, salário e nós estamos pagando eles para ajudar você. Usa eles para responder as perguntas. Segundo, a fórum. Joga a pergunta na fórum. Todos nós, como disciplina, nós vamos ajudar você. E terceiro, se você não está satisfeito com essas duas opções, manda um e-mail para mim. Mas como você vai mandar um e-mail? Isso, com nome, polo e disciplina, tá bom? Então, um grande beijo para vocês. It's gonna be good. And... que mais? Só isso.
Então a gente vai conversar semana que vem. Tchau!